Ei, como vocês estão? Aqui em mais um projeto da nossa, né, segunda-feira aí, mega especial. E hoje aqui o tema é justamente instrumentos jurídicos normativos do serviço social. E aí a gente vai voltar à nossa preocupação justamente para o concurso da FUNSAÚDE do Ceará, né? Então a gente tem muita coisa aí. Muita coisa assim, uma hora, infelizmente, é só uma revisão da revisão, não tem como a gente ainda ter, né, aquele aprofundamento, mas eu já faço o convite para você que pode vir aqui na playlist do Gran Saúde, que o que tem de material que a gente já disponibilizou, e explicando LRP, né, a Lei de Regulamentação da Profissão, Código de Ética, FHTM, né, as resoluções do Conselho Federal de Serviço Social. São inúmeras, né? São inúmeras aulas aqui, inclusive a maioria está comigo, porque é uma parte que aqui no GRAM eu sou mais responsável, que é justamente resoluções do Conselho Federal, Código de Ética, Lei de Regulamentação da Profissão, né? Que essa acaba sendo aí o que eu trouxe, inclusive, para nossa aula de hoje, tá? Então, a minha proposta com você é que possamos aqui, nesta noite, estarmos aí conversando melhor. Né, a partir dos itens que a FGV manda, né, que praticamente vai ser ela a responsável por elaborar. E de antemão já dou até uma boa notícia para você, tá? A FGV já pegou mais pesado, coisa que não está acontecendo ultimamente. Espero que a FGV não me escute ao falar uma coisa dessa, mas já pegou mais pesado. Mas de 2018 para cá, tá muito leve. No entanto, é importante a gente entender que a FGV é uma banca especial. Não é aquela banca que vai ser o copia e cola de uma resolução necessariamente. Acontece? Acontece. Mas a maioria das questões que a FGV está formulando pede que você interpreta, né, interprete aí os próprios documentos normativos. Então, por exemplo, código de ética não vai falar quase complete, né? Tá lá um trecho, depois complete. Ou então você tem que saber ipsis literis o que está lá no código de ética, de acordo com os deveres, com aquilo que é vedado. Não é bem assim. A FGV ela está cobrando ultimamente, e eu falo isso de 2018 para cá, algo um pouco mais amplo. O que é diferente se eu comparar aí com outras bancas, principalmente de menor calibre, que acaba, né, pegando, a gente até entende aquele beabá que geralmente aí elas pedem para a gente na hora da prova, tá? Bem, de especial, hoje a única coisa, só de olhar aqui na tela, eu já vou colocar aqui que no edital que vai aparecer na nossa, né, no nosso edital é princípios fundamentais do Código de Ética Profissional. É estranho só pedir os princípios, sabendo que o Código de Ética, né, profissional tá aí e é um e a FGV já cobrou mais artigos, mas de qualquer maneira vamos centralizar, né, dos nossos princípios, o estudo dos nossos princípios. No entanto, aí é uma dica minha, professor Douglas, tá? Vamos estudar o Código de Ética. Tá? Eu não confio em banca que só fala vou cobrar os princípios e não vou cobrar os demais. Gente, código de ética não é difícil, é um conteúdo que eu acho mediano, a depender da banca sim se torna um pouco mais complicado, mas para a FGV não é tão difícil não. Então vamos focar, dá aquela, né, repassada aí das relações do assistente social junto ao usuário, junto à instituição empregadora, junto com outros profissionais. Tá aqui no GRAM, inclusive, se eu não me engano, tem uma aula completa minha, gratuita para você. Então, assim, vai aqui, veja os principais tópicos que eu tenho certeza que vai ser show de bola na sua prova, perfeito? Bem, aqui também pede o edital Lei de Regulamentação da Profissão, que compõe, né, os nossos instrumentais aí jurídicos normativos, e as resoluções do CEFES. A única coisa, né, o único documento que eu não estou trabalhando hoje, porque de fato aí eu ia precisar um pouco mais de tempo, é justamente a perspectiva do parâmetro de atuação do assistente social na saúde, porque acredito eu que pode sim cair na sua prova, sabendo que aqui é bem específico para a saúde. Então, professor, precisa estudar? Com certeza. Eu estudaria, porque participa de algo que, né, orienta a nossa prática profissional relacionada a todo compromisso ético-político, perfeito? Então, de forma complementar, mas a gente tem também aqui uma aula da professora Aline Menezes,
que ela trata justamente dos parâmetros aí do assistente social na área da saúde, o que é muito bom para você, perfeito? Então já deixo aí essa super dica para que você não esqueça. Deixa eu ver aqui. Boa noite, Yasmin. Boa noite, Rejane. Letícia, começou. Estamos aqui já. Elisa, boa noite. Luciane, boa noite, meu bem. Como você tá? Claudinha, boa noite. Johanna, boa noite. Chegou, né, Silvia? Seja muito bem-vinda. Bruno, boa noite. Vai ficar sim, tá, Bruno? O material ficará disponível da aula? Sim, vai ficar. Rosa, também vai ficar. Se não colocaram até agora, vão colocar agorinha pouco, tá? Mas eu mandei sim, então já vai ficar disponível para vocês. E aí, também nas outras aulas que eu deixei aqui, que eu dou sobre lei de regulamentação da profissão, código de ética, tem o material na descrição dos vídeos, né? Caso você tenha algum problema desse material, professor, não está mais baixando, o link expirou, coisa que não é normal, mas que geralmente, né, pode acontecer, eu te convido a curtir lá o meu perfil no Instagram, arroba prof. Douglas Gomes, que aí você pode cobrar e a gente, né, aqui manda para a coordenação e a gente tenta aí disponibilizar para você o quanto antes, tudo bem? Então, pessoal, sem mais delongas, nossa aula vai ser focada aqui nas questões FGV e nós vamos aqui tratar, né, de como que pode cair na sua prova aí justamente essa parte dos instrumentos jurídicos normativos do serviço social destinado para a FUNSaúde do Ceará, perfeito? Então, vamos, sem mais delongas, vamos aqui para as nossas questões. Então, aqui, FGV 2018, Câmara de Salvador. O Código de Ética do Assistente Social de 1993 tem na liberdade o seu eixo central. Nessa perspectiva, o princípio da ampliação e consolidação da cidadania entende essa última como? Vamos lá, pessoal. Algo que diversas bancas agora estão cobrando e que vale a pena a gente se atentar é justamente o texto introdutório do Código de Ética de 1993, aquele código lá da capa verdinha, tá? Porque lá trata um pouco de FHTM, porque fala das mudanças que aconteceram, justifica, né, a inclusão aí do nome, né, dos artigos, pensando aí numa perspectiva de uma linguagem menos machista, e fala aí a respeito do porquê que o serviço social hoje defende um projeto ético-político. Aí, né, centrado numa perspectiva de trazer uma nova ordem social, sem, né, opressão, sem essas questões, né, machistas, preconceituosas, enfim, e anticapitalista, basicamente, tá? O que é interessante a gente observar, que aparece no Código de Ética e cai na nossa prova, justamente aquilo que o Código de Ética coloca um valor ético, político, central, e valor ético central, tá? Então vamos colocar ético-político, vou colocar aqui VEP, tá? E VEC, tá? O valor ético central é justamente a liberdade. A liberdade não nesse princípio de uma ordem capitalista, ou seja, né, ir e vir, né, ou liberdade de você poder fazer, né, comprar o que quiser. Não é só isso, tá? Uma liberdade mas o sentido emancipatória, tá? Da gente ter, então, inclusive, né, um entendimento de nós, uma possibilidade de sermos o que somos. Então, não é tão limitada como geralmente, né, a ordem capitalista nos coloca, como direito à compra, ao consumo, a restrição, né, o meu direito vai até onde o seu direito se começa. Não é bem por esse plano. Aqui coloca uma ordem, inclusive, mais filosófica, perfeito? E o valor ético-político, ele assinala que é a democracia. Mas por que, professor, acontece esta definição? Porque entende-se que todos os nossos princípios do Código de Ética só pode existir se estivermos em um terreno democrático. Se não estivermos em uma democracia, não tem como existir todos os nossos princípios. Inclusive, se eu puder ampliar até para o projeto ético-político existir, né? Então, não tem como um assistente social hegemonicamente, na atualidade, defender no seu compromisso profissional regimes não democráticos. Porque isso fere diretamente os princípios. Os princípios só podem existir se a gente tiver uma democracia real, tá?
Por isso que é importante a gente já sinalizar essa diferença. Dito isso, a questão aqui pede que nessa perspectiva da defesa da liberdade como eixo central, o princípio da ampliação e consolidação da cidadania entende esta última como? Ou seja, como que se entende essa perspectiva da cidadania ampla e consolidada? Letra A, no reconhecimento dos direitos sociais e civis dos indivíduos. Letra B, na universalização dos direitos sociais. Letra C, na defesa intransigente dos direitos humanos. Letra D, no respeito às diferenças étnicas, de gênero e de orientação sexual. Ou letra E, na socialização da riqueza socialmente produzida. Isto é um estilo de questão que eu sempre espero da FGV. Não deixa nítido, né, o copia e cola lá do nosso código de ética. Pede que a gente pense. E olha que interessante quando ela fala. Aqui o princípio já é ampliação e consolidação da cidadania. E quais desses itens? Eu tenho um item então que mais revela essa ampliação, né, da cidadania. Qual é o item então mais brando, né, mais abrangente aí? É o primeiro? Só o reconhecimento dos direitos civis e sociais? Não. Até porque, se assim fosse, aqui a gente defenderia apenas dois. E não é apenas esses dois, embora que são pontos, sim, importantíssimos para a gente. Mas é na universalização dos direitos sociais. Olha só, o primeiro é o reconhecimento. Olha esse, né, esse adjetivo de universalizar, né? Universalizar algo que é mais amplo. Se a gente está falando de universalização, com certeza eu trago aí esse diálogo com ampliação. Então, letra B tende a ser o correto. É só na defesa dos direitos humanos? Não. Inclusive, isso é mais um princípio que a gente tem, tá? Então, não vai vir apenas este. É apenas no respeito às diferenças étnicas, de gênero e de orientação sexual? Isso daqui ainda é mais um princípio posto ali no Código de Ética. E mesmo aqui, né, nessa perspectiva de respeito às diferenças, isso é algo que a gente vai combater a partir do princípio, né? Aliás, vamos nos comprometer a partir do princípio de eliminação de todas as formas de preconceito, de discriminação. Aqui também não corresponde o que a banca quer. Ou é na socialização da riqueza socialmente produzida. Essa é até interessante, porque a gente fala aí sobre essa perspectiva, né, de superação de um estilo de sistema capitalista de produção onde essa socialização é necessária. Haja visto que muitos têm poucos e que poucos têm muitos, né? Essa acaba sendo o hino aí do sistema capitalista. Só que para aqui também não compete acertar, colocar aí a letra E, porque não é apenas a socialização da riqueza socialmente produzida. Aqui, sobre esse princípio do reconhecimento da cidadania, nós, enquanto assistentes sociais, vamos lutar para a universalização de todos os direitos sociais, que a gente pode até aí trazer os direitos sociais conforme está na Constituição Federal, que é muito, muito, muito amplo. Não é apenas um reconhecimento que se tem, como o item A coloca, né? Reconhecimento de direitos sociais e civis. Isso é importante reconhecer. Só que mais importante reconhecer é a gente fazer com que esses direitos, os direitos sociais, exposto aí na Constituição Federal, sejam universais. Ou seja, eu tenho a existência conforme está na Constituição Federal para cima, tá? Então responde aqui para a FGV justamente a letra B. Bora à próxima. O Código de Ética do Assistente Social de 1986 foi o primeiro a romper com a concepção conservadora da profissão, expressando uma grande conquista. Vem aqui agora de FHTM, por mais que não seja o tópico da aula de hoje, mas FHTM é algo que a gente precisa tratar com carinho, né? Bem, vamos entender que nós, enquanto uma trajetória do serviço social no Brasil, nós temos uma trajetória de 5 códigos de ética. O primeiro ali por volta de 47, a gente tem de 65 e 75. 47, a gente está sobre a égide, né, dessa ampliação da ação social católica, ao qual, a partir da sua doutrina, quer formular aí a forma de intervir desses primeiros profissionais que o Estado vai se abrir para contratar, chamados assistentes sociais, dentro da própria forma de serviço social. O que é a própria forma? São as primeiras formas características do serviço social, seja na América Latina, seja aqui no Brasil.
Então, nesse primeiro momento, é o que Yasbeck, Yamamoto, José Paulo Neto, né, vai trazer para a gente como um aspecto doutrinário da nossa profissão. Porque estávamos baseados na doutrina social da Igreja, que querer uma reforma social da sociedade para, inclusive, poder continuar e ampliar o seu poder dentro dessa, né, desse movimento aí diferenciado da industrialização no Brasil, né, promovido pelo capitalismo na sua fase monopolista, tá, vai pedir, então, nesse primeiro momento, que esses profissionais sejam formados a partir da doutrina social da Igreja. Doutrina não é ciência, doutrina não é ciência, tá? Então a gente vai considerar como se o assistente social tivesse muito mais um aspecto, né, doutrinário, né, quase apostólico, né, da atividade profissional. Bem, dito isso vai estar presente, inclusive, no nosso primeiro código de ética, onde a gente vai falar de Deus, o compromisso com Deus, ou seja, nada laico. De 65 a 75, participa do movimento de reconceituação, 65 especialmente aí da modernização conservadora, 75 entre modernização conservadora e reatualização do conservadorismo, onde a gente tem teorias sociais consideradas e também filosóficas, né, consideradas aí ainda conservadoras em comparação à teoria social crítica. Então vamos ter aí justamente três códigos de ética conservadores. O que é que acontece com o código de ética de 86? A gente já está sobre a égide hegemônica da teoria social crítica. Então, ela, de fato, vai romper aí com essa visão conservadora que o serviço social tinha nesses três primeiros códigos de ética. Perfeito? Perfeito. FHTM, fest. Rapidamente, né, FHTM aí para a gente. Vamos dar continuidade à questão. Mas foi no código de ética de 93 que o valor ético-político central, olha o nosso VEP, da profissão passou a ser o quê? O marxismo, a proteção social, a democracia, a liberdade ou o compromisso com a classe trabalhadora? O compromisso com a classe trabalhadora aparece desde 86, então não foi no Código de Ética de 93. Marxismo participa da teoria social crítica, ao qual estamos, né, sendo regados por isso desde a intenção de ruptura. Proteção social, isso é um diálogo que a gente vai ter na Política Nacional de Assistência Social, em especial na LOAS, de 1993, tá? Também na Constituição Federal, ali de 88, tá? Nos artigos 203 e 204. Então, nós temos democracia e temos liberdade. O nosso VEC é o quê, pessoal? VEC é liberdade. Então, o nosso VEP, ou seja, o valor ético político, será a democracia. Então, responde aqui perfeitamente para a gente a letra C. Perfeito? Perfeito. Vamos agora do concurso da Prefeitura de Salvador. De acordo com o Código de Ética, a articulação do trabalho da assistência social com as lutas gerais dos trabalhadores é um o quê? Olha que bacana resolver essa questão até por eliminação. Por quê? Se você estiver em dúvida... Opa! Olha dando a resposta aqui, mas eu quero explicar. Se você estiver em dúvida... O que é que o Código de Ética tem como característica? Ele coloca as relações do assistente social junto com quem? Junto com o usuário, as relações do assistente social junto com as instituições, a relação do assistente social junto com outros profissionais, perfeito? É isso que o Código de Ética coloca. Vamos lá, pessoal. O Código de Ética exibe juízo pessoal? Não. Juízo pessoal nem confere aquilo que é característico como código de ética profissional. O que é um código de ética profissional? Eu, como assistente social, assim como todos e todas que são assistentes sociais, nós deveremos, né, nós devemos aí estar centrados em uma previsão da nossa atuação profissional, independente daquilo que eu penso, né? Então, não sou Douglas pessoalmente agindo profissionalmente. Não, sou Douglas profissional. Embora tenha um debate, né, entre profissional, onde começa o pessoal, profissional, onde termina o pessoal, enfim, mas não é esse a questão aqui é bem objetiva. O Código de Ética pede para que tanto eu como qualquer outra assistente social no Brasil devemos guiar, então, nossa atuação ética profissional a partir disso. Então, não envolve juízo pessoal. Gente, valor se apresenta no Código de Ética? Sim, mas só apresenta o quê? VEC e VEP, que é o valor ético central e o valor ético político central.
Aqui está falando o que é a articulação do trabalho da assistência social com as lutas gerais, o que isso representa. Não é um valor, que a gente já viu. É uma prática profissional? Também não. Por quê? Código de ética vai falar aquilo que é o nosso dever, código de ética vai falar aquilo que é vedado, código de ética vai falar o que são as penalidades, as sanções, não está falando de prática profissional. É uma atribuição privativa? Também não. Porque isso vai estar exposto, né, na lei de regulamentação da profissão, lá no artigo 4º e artigo 5º, quando a gente debate, né, a competência profissional e as atribuições privativas. Então, nós não vamos estar falando no código de ética, que é, né, instituído aí pela resolução 273 de 93, e atribuições privativas é algo da lei 8662, não tem aqui. Então, a gente sabe muito bem que isso só pode ser um princípio fundamental. Então, o que é que a gente aprende com essa questão da FGV? Que essas organizações dos instrumentos jurídicos normativos, cada vez mais que a gente estuda, a gente inclusive consegue conceber as características de cada um, o que nos ajuda muito na hora da prova. Porque a gente já entende, então, quais são as características, independente da gente lembrar determinadamente aquele artigo, tá? Então, aqui, por exemplo, a gente poderia até fazer uma mais articulação da assistência social com as lutas. Poderia ser o quê? E tenho certeza, pelo que eu já estou acompanhando, muita gente ainda tem, sim, dúvidas. Seja por nervosismo, né, na hora da prova, mas seja por estudar tantas coisas que a gente saber da característica de cada um já ajuda muito na hora da prova. Perfeito? Vamos para a próxima. Ah, detalhe. A FGV também vem desde 2018 trabalhando muito casinho hipotético para a gente analisar. Então se prepare aí na hora da prova que vai ter um casinho para você analisar aí. Olha o que traz aqui a FGV de 2018, essa questão. Iago iniciou seu estágio, então vamos fazer, né? Como que eu faço na hora da minha prova? Eu já pego os termos-chave. Ó, estágio. Aqui já tá, né, pano de manga para a FGV perguntar sobre resolução a respeito do estágio, né, a política nacional do estágio, então já vou grifando. Então, Iago iniciou seu estágio em uma creche comunitária, olha, pode cair aí criança e adolescente, né, que funcionava de segunda-feira a sábado. A supervisora, Cleópatra, explicou-lhe que sábado estava incluído devido ao fato de que muitas mães eram diaristas e precisavam trabalhar também aos sábados para garantir sua sobrevivência. Não tendo com quem deixar seus filhos. Então, aqui é justamente o momento em que Cleópatra, que é a supervisora de Iago, ou seja, é outra assistente social, fala do porquê que a instituição funciona nos sábados. Justamente porque muitas mães eram diaristas e precisavam trabalhar também aos sábados para garantir sua sobrevivência. Não tendo quem deixar seus filhos. Tá? Aqui é a visão. Algum tempo depois, Cleópatra chama Iago e o informa que a creche não mais irá funcionar aos sábados, pois havia descoberto que várias mães, em vez de trabalharem, estavam indo à praia e deixando seus filhos na creche, o que é, segundo ela, um absurdo, pois a creche não estava ali para pobre ir à praia e deixar seus filhos em creche como se fosse rico. Olha essa questão aqui. Gente, isso aqui é até uma questão de neoconservadorismo dentro do serviço social. Essa visão aí é uma visão muito conservadora, até pela forma como Cleópatra fala com Iago, né? Que não acha um absurdo, ó, o juízo pessoal aí que a gente discutiu, né? Não é nem um juízo profissional, uma opinião profissional, é um juízo pessoal, de moral. Pobre ir à praia e deixar seus filhos em creche como se fosse rico. Então há aí um desmerecimento pelo pertencimento de classe, ou seja, geralmente é uma classe de trabalhadores, porque são diaristas, e ainda há uma supremacia de que o rico pode, agora pobre não, porque pobre precisa trabalhar. Se não for para trabalhar, não precisa, né? Se essas mulheres não vão trabalhar, então direito à cultura, a lazer, por exemplo, isso é inconcebível, indo na contramão do nosso compromisso, inclusive, que a gente disse aqui, dos princípios, né? Aí quando a gente fala da universalização de direitos sociais, onde o lazer também faz parte, tá? Bem, perfeito. Com essa postura, de acordo com o Código de Ética Profissional, Cleópatra está aferindo o quê? Um valor? Vamos lá. Valor só tem da liberdade e
também político, só que valor estão mencionados. Inclusive, a perspectiva da democracia e da liberdade estão aí muito dialogando com as perspectivas dos princípios. Então, não tem um item chamado valor, por mais que esses dois valores são citados diretamente no Código de Ética, mas não tem um eixo que trata somente desse valor. Quando assim trata, estão mencionados mais dois princípios. Uma determinação, o Código de Ética não tem eixo determinação, tá? Um mecanismo democrático, não. Se eu for comparar com o Código de Ética, também não tem nenhum eixo previsto lá que é mecanismo democrático. É, fere uma política institucional? Também não. Haja visto que, olha que interessante, quando Cleópatra fala que funciona aos domingos, a instituição está falando, ó, vamos fazer, né, vamos funcionar aos sábados, aliás, não aos domingos, aos sábados, porque algumas mães trabalham. Né? Então, a instituição não está sendo estranha a instituição, está sendo estranho quem? A assistente social, não está sendo estranha a instituição. Em nenhum momento aqui, nessa, né, perspectiva hipotética, falou que era uma determinação institucional. Tá? Então, há um princípio, com certeza, inclusive é este princípio que está sendo ferido neste momento. Por quê? Eu estou tendo um juízo pessoal de uma profissional que traz uma opinião preconceituosa a respeito do público atendido. Não trabalhando, né, nessa reformulação aí de um projeto societário, nem atua a partir disso. Na verdade, coloca muito, né, deixa muito evidente a opinião dela, reforça um tipo de projeto societário onde ricos podem e pobres não, tá? Isso deixa bem nítido. Segundo, ela atua com essa perspectiva de um preconceito na perspectiva de classe social que viola, né, inclusive, o próprio princípio profissional que ela tem de não ter um preconceito, né, de não sofrer e não executar, de não ser discriminado e também não discriminar. Então, tudo isso, se a gente fosse aqui debater, ela, no mínimo, fere aí de 2 a 3 princípios, que, de fato, é um eixo central, né, quando a gente destrincha aí o Código de Ética, que é baseado o quê? Na relação de princípios, nas relações aí que o assistente social vai ter junto ao usuário, na relação que ele vai ter junto aos profissionais, a mesma categoria, de outras categorias, da instituição trabalhadora, dos órgãos representativos. E detalhe, aí a gente vai ter o quê? Direitos, deveres e aquilo que é proibido. Tá? Aquilo que é proibido, ou seja, aquilo que é vedado, fora a relação com a justiça e também aí as penalidades, as sanções e o início, né, do Código Ético, que é o Conselho Federal de Serviço Social e os Conselhos Regionais. De qualquer forma, gente, explicitamente, nós estamos falando de uma violação de um princípio ou de 2 ou de 3, até se a gente pudesse aqui, né, destrinchar melhor. Perfeito? Vamos lá demais, FGV. A cidade de Ilhéus foi atingida por um grande temporal, que provocou enchentes e desmoronamento, deixando rastro de centenas de mortos e desabrigados, o que levou o prefeito a decretar estado de calamidade pública e a promover mutirões para socorrer física, mental e socialmente aqueles atingidos pela catástrofe e suas famílias. Nancy, assistente social da prefeitura, ou seja, servidora pública e assistente social, foi convocada a participar dos programas empreendidos para socorrer as vítimas da tragédia, mas recusou-se a participar, pois estava de férias. Vamos lá. Nossa, professor, não acredito, né? De férias. Mas está tendo uma calamidade, mas de férias. E aí? O que é que Nancy incorreu? Numa violação de um dever, num direito, numa infração, numa prerrogativa ou numa falta grave? Vamos lá, pessoal. Quando a gente fala sobre a atuação da assistente social em termos de calamidade pública, é o que aconteceu, por exemplo, na pandemia, né? Em Brumadinho, né? A gente tem aí ocasiões em que o prefeito, né, a prefeitura, no caso, ela pede, inclusive ela como servidora, né, para voltar aos seus trabalhos, né, ela solicita que seria um quadro para eles, ela está incorrendo o quê? Em uma violação de um dever profissional. Porque é um dever nosso profissional estarmos, né, aí atuando em momentos de calamidade pública. É o que nos reforça a gente, por exemplo, nos termos da pandemia,
como profissionais também necessários, além da resolução que nos coloca como profissionais da área da saúde, tá? Profissionais imprescindíveis. Mas fora da pandemia, que é né, um contexto de calamidade, enfim, nessas grandes né, intercorrências que ocorrem, é um dever nosso prestar esse socorro dentro da perspectiva do assistente social, né, daquilo que é do serviço social, porque é o nosso dever. Então, fixem isso. É o nosso dever atuarmos em tempos de calamidade pública. É um dever nosso. Então, ela, como servidora, se for convocada, ela não poderia nem recusar neste momento. Porque também estamos falando de um dever profissional, além de dever como servidora pública. Por isso que ela, neste momento, ela viola um dever. Uma coisa, ela está impossibilitada de voltar, porque, enfim, está viajando. Mas não é isso que a questão nos traz. Tá? Não é isso. Apenas falo que ela se recusou a voltar. É apenas essa questão. Perfeito? Então, vamos lá. Deixa eu ver como é que vocês estão. Tá, Alessandra. A Alessandra está perguntando aqui para ficar mais tempo. Mas, Alessandra, eu deixei aí o material. Você já baixou o material? Tá? Gisele, ai Deus, que só caia. Por favor, também estou pedindo, tá? Aí que caia esse tipo de questão na prova. Bem tranquilinho, tudo bem? Bruno, eu listei, tá? O pessoal está perguntando aqui. Aliás, o Bruno está perguntando quais os instrumentos jurídicos normativos do assistente social. Aí, Bruno, eu listei aqui pelo menos três grandes itens, né? Código de ética, lei de regulamentação da profissão, né? As resoluções do Conselho Federal do Serviço Social, o parâmetro de atuação do assistente social, em especial para este concurso na saúde, tá? Isso aí são pelo menos quatro específicos da profissão, tá? Que são os nossos parâmetros jurídicos normativos específicos do serviço social. Podemos ainda colocar aqui as diretrizes curriculares, se a gente for falar né, dos cursos de serviço social, então a gente também traz ele como instrumento jurídico normativo, tá? Que fala como tem que acontecer os cursos, tá? Enfim, a Política Nacional de Estágio, tá? Existe aí em paralelo, tudo bem? Vamos ver aqui, respondi? Certinho? Gente, vão deixando o like também, ó, até agora só tem 22 likes aqui, galerinha. Bora aumentar que eu tenho certeza que a gente consegue. Pode ser? Vamos lá. Então, Alessandra, só reforça isso, que eu estou lendo aqui de novo, tá? Reforça aí, vê se você conseguiu baixar, por favor, tá? Luciana, já baixei o material. Que bom, Luciana, tá aí bonitinho para você. De nada, Alessandra, que é isso, conta comigo. Adriana, maravilhoso, professor Douglas. Fortal City, Fortaleza, maravilhoso. Me convida, hein? Fortal, hein? Já aproveitei tanto Fortal na minha vida. Doido pra voltar. Depois, né, que acabar a pandemia, essas coisas aí, quem sabe a gente volta. E aí, ó, vamos lá. Na beira-mar, viu? Perfeito? Vamos lá, gente. Próxima. Quando intimado perante autoridade competente a prestar depoimento como testemunha, o assistente social deverá comparecer e declarar. Gente, aqui eu dei essa tirada aí um pouquinho da discussão sobre os princípios. E aqui eu estou colocando, pelo menos a questão do sigilo, que se eu estivesse me preparando, eu iria, né, pelo menos aí, leria esses temas que mais caem na prova, como é a questão do sigilo profissional. Lembrando que dessa relação com a justiça, por exemplo, é algo que a gente precisa, né, se apresentar, de qualquer maneira. O que nos é vedado aí é poder fazer, né, poder fazer um tipo de relato quando testemunha, sendo que a gente precisa ser convocado enquanto profissional, tá? Tópico sobre sigilo. Gente, sigilo é um direito profissional. Na história dos códigos de ética, já foi direito, já foi dever, já foi dever direito do usuário. Hoje é um direito do profissional. Não esqueçam isso para não errar na prova, tá? Então vamos lá. Quando intimado perante autoridade competente a prestar um depoimento como testemunha, olha como... Então, aqui, a autoridade judiciária, tá? Nos pede como depoimento, como testemunha, ou seja, que possamos agir como testemunha. O assistente social deverá comparecer e declarar que, letra A, está obrigado a guardar sigilo profissional, sendo vedado depor na condição de testemunha. Letra B, não poderá depor caso o motivo da intimação tenha ocorrido fora do seu lugar de trabalho. Letra C, seu testemunho restringir-se-á ao estritamente necessário, desde que não exponha o que lhe foi dito em atendimento.
Letra D. É uma atribuição privativa contribuir com assistência social naquilo que for objeto de intervenção profissional. Letra E. Deverá primeiro inteirar-se aí do que deverá testemunhar e em seguida pedir permissão ao CRES para este ato. Vamos lá, pessoal. Não tem prerrogativa de pedir permissão ao CRES, tá? Não tem. O CRES está para orientar, o CRES está para disciplinar, né, para fiscalizar, mas não com essa questão disciplinar, tá, ao CFES, aliás. Mas não estamos falando aqui de pedir permissão ao CRES. Não. Isso aqui está errado. A atribuição privativa, também não. Não está nem aí listado no artigo 5º da LRP. Então, declarar que seu testemunho restringir-se-á ao estritamente necessário. Gente, estritamente necessário é um trecho do sigilo. Sigilo profissional. Não tem a ver com isso, tá? Aqui só está perguntando se ele for convidado, né? Foi intimado pela autoridade, qual deve ser a ação desse assistente social. Não poderá ter, por caso motivo da intimação, tenha ocorrido fora do seu lugar de trabalho. Pessoal, como testemunha, não. Como testemunha, não precisa depor. Também não. Então temos aí letra A. Está obrigado a guardar sigilo profissional sendo vedado depor na condição de testemunha. Então ele deve comparecer e deve informar o quê? Que ele está sob sigilo profissional e que nesse caso, né, como testemunha, ele está sendo vedado a depor como testemunha, uma vez que a relação que o judiciário precisa ter com a gente, que essa autoridade judiciária precisa ter com a gente, é numa dimensão profissional e não como testemunha, o que diz respeito aí sobre um determinado assunto de um caso, tá? Não tem a ver com a gente, então responde aí perfeitamente letra A. Vamos de lei de regulamentação da profissão, sendo esse também um instrumento jurídico normativo que cai muito nas provas, seja FGV também, né, caso seja aí outras bancas, costuma muito a cair. Asseccionais, professor, mas o que são asseccionais? Vamos pensar que existe o CRES, e asseccionais seria um desmembramento desse CRES, como se fosse um mini CRES, tá? Um mini CRES, inclusive no que diz respeito à composição que a lei de regulamentação da profissão estabelece. Enquanto no CRES eu tenho 9 suplentes, né, e 9 titulares que vão permanecer durante o mandato de 3 anos, esse mini CRES, que são conhecidos como delegacionais, antigamente eram delegacias seccionais e hoje só estão seccionais, ele, né, é tirado aí para 1/3, ou seja, são 3 titulares e 3 suplentes. Tá? Então cai isso. Tô dando um plus aí nesse debate que a gente está tendo aqui sobre seccionais. Então, as seccionais de serviço social estão subordinados financeira e administrativamente a quem? Letra A. Aos profissionais inscritos nos conselhos. Letra B. Às instituições, né, da sua área de atuação. Letra C. Ao CRES, da sua jurisdição. Letra D. Às unidades de ensino privada. Ou letra E. Ao CEFES. Vamos lá. Entendendo os seccionais. Tem os CEFES, tem os CREs e tem os asseccionais. Então vamos pensar aqui, né, num funil, tá? Num funil. Então tá aqui, ó. CEFES, CREs e seccionais, tá? Só que isso, pessoal, não quer dizer que é de menor importância. É como se a gente pensasse numa organização, tá? Então, quando a gente pensa no CEFES, que ele é nosso tribunal superior, né, de ética, ele é o mais amplo, é uma instituição que representa a categoria a nível nacional. Os CREs nos representam no nosso nível regional, né, da jurisdição do CREs. Então, os asseccionais são diretamente ligados aos CREs. Tá? Aqui em Brasília, por exemplo, no Distrito Federal, eu só tenho um CREs na 8ª região. Caso tivesse mais um mini CRES, seja uma seccional, estaria diretamente vinculado o quê? Ao CRES da região, tá? Então, por isso que existem as seccionais. Então, é subordinada financeira e administrativamente aos profissionais inscritos? Nops. Às instituições da área de atuação? Também não, tá? Agora, aos CRES da sua jurisdição? Com certeza. Organicamente, eles se vinculam aí financeira e administrativamente aos CREs, ao qual, né, representam aí, são desmembrados da sua jurisdição. Então, CREs aqui de uma determinada jurisdição e aí
A depender, aí tem que saber se pode, né? Se tem recurso para isso, se tem orçamento, qual a população de assistentes sociais, aí sim se pensa nas seccionais. Então aqui responde para a gente a letra C. Pessoal, letra D foi dada, né? A gente sabe que não é letra B, unidade de ensino? Não, se o CRES tem essa questão, né? De orientar, de fiscalizar a prática profissional, tá ligado, subordinado, né? Às unidades de ensino. E ao Cefés, não, porque primeiro, né, lógico, o Cefés tem a nível nacional, só que organicamente ele está o quê? É totalmente subordinado financeiro e administrativamente ao próprio CRES. Perfeito? Perfeito. Vamos de casinho aqui, ó. Lucila recebe novos estagiários para supervisionar em uma instituição de saúde. Esse tipo de questão pode cair para você. Se liga. Apresenta-se como especialista em educação na área de saúde. Ao explicar aos estudantes a rotina de serviço social na instituição, menciona a pesquisa que está sendo realizada pela equipe sobre o trabalho do assistente social na emergência. Então, é uma pesquisa que está acontecendo no contexto da emergência. Um dos estagiários estranha essa atividade, alegando que a pesquisa é uma prerrogativa dos profissionais que atuam nos cursos de formação profissional. Ou seja, um dos estagiários que Lucila recebeu traz, né, aí uma expõe na opinião dele que na verdade a pesquisa é aqueles que participam dos cursos de formação profissional. Ou seja, por exemplo, né, a gente poderia pensar em cursos específicos ou mesmo uma graduação, né, acadêmico profissional. E aí, né, é para a gente analisar essa questão. Tem tudo a ver com estágio, mas não vai perguntar nada de estágio. Então, a Lucila deve responder o quê, de acordo com a FGV? Que letra A. Caso a assistente social tenha realizado uma pós-graduação, está plenamente capacitado para desenvolver pesquisas na área social. Ou seja, a pesquisa na área social é atrelado ao título de especialista, de mestre ou de doutor ou pós-doutor. Letra B. Mesmo sendo a pesquisa uma especificidade do profissional que atua no ensino superior, os assistentes sociais de campo podem realizá-los oficiosamente. Ou seja, aqui a banca fala que pesquisa é uma especificidade dos professores do ensino superior. E por ofício, ou seja, a partir de uma determinação institucional, os assistentes sociais de campo poderão fazer a pesquisa. Letra C. Os profissionais que atuam no campo fazem pequenas investigações com o intuito de saber mais sobre os usuários e dão o nome de pesquisa. Então, na verdade, aqui, os assistentes sociais do campo fazem investigações e eles denominam isso como pesquisa. Letra D. A chefia do serviço social em qualquer instituição pode se responsabilizar por uma pesquisa, desde que esta seja realizada em seu interior. Então, aqui, informa que a chefia do serviço social, ela pode se responsabilizar desde que seja realizada no interior do campo da chefia. Ou letra E, a pesquisa faz parte das atividades de qualquer assistente social, uma vez que possibilita o conhecimento sistemático da realidade com a qual atua o profissional. Vamos lá? A, B, C, D e E. Essa é uma discussão que a gente vai ter com base a lei de regulamentação da profissão, ou seja, a lei 8.662. Por quê? Porque pesquisa aparece tanto como competência, como também como uma atribuição privativa. O que é que difere? O objeto. Tá? O objeto. Se for na área específica de serviço social, por exemplo, a atuação do assistente social na emergência, né? Ou seja, estou falando apenas que assistentes sociais possam proceder com este tipo de entendimento, porque é na área, é específico. Ou assistente social, atuação do assistente social na linha do COVID. Né, atuando aí em hospitais de campanha. Isso é um conhecimento muito que quem tem que debater somos nós. Então, isso é uma atribuição privativa. Agora, aqui está colocando a pesquisa nas emergências. Tá? O assistente social pode fazer? Pode. Tá? Não está falando que a atuação específica do assistente social na emergência. Tá? Está falando que pode. Ou seja, que estão estruturando aí as emergências e esse estudo. A pesquisa, então, aparece com a competência profissional. E por ser competência profissional, tanto assistentes sociais a nível acadêmico como assistentes sociais de campo devem fazer. Devem fazer.
porque é uma competência. A pesquisa é tanto uma competência como atribuição. Só se muda o objeto. Se aparece, né, mal, ou seja, matéria, área, unidade, serviço social especificamente, isso é um debate muito dentro das linhas das atribuições privativas. Se aparece, né, aí no campo, né, entre outras dimensões, muito mais amplo, aí sim é uma competência profissional. Então não tem essa questão, não precisa estar regada a título de pós-graduação, né, não há essa divisão entre pesquisa acadêmica, pesquisa de campo, como se uma não fosse pesquisa, como aparece aí na letra C, tá? Que na verdade é uma investigação que a galera fala que é pesquisa. Então aqui responde para a gente, letra E. A pesquisa faz parte, sim, da atividade qualquer assistente social, tanto atribuição privativa como competência, só muda o objeto, tá? Uma vez que possibilita o conhecimento sistemático da realidade que o assistente social atua. Próxima, a fiscalização do exercício profissional. Fiscalização do exercício profissional do assistente social supervisor de campos de estágio. Lembrando a você que estágio está aparecendo para você de uma forma específica no seu edital. Então, prezem pela Política Nacional do Estágio, prezem pela resolução que trata de estágio, tá? Que é algo que a FGV chamou a atenção, tá? Fiscalização do exercício profissional do assistente social supervisor de campo. Compete a quem? Ao CREAS, às instituições de ensino, à ABEPS, supervisor acadêmico ou estagiário. Gente, a questão de ser supervisor de campo é uma atribuição privativa. Se é uma atribuição privativa, é uma das atividades que a assistente social precisa, então, desempenhar ou pode desempenhar. Quando eu falo de fiscalização, quem nos fiscaliza são os conselhos. Essa é uma atividade dos conselhos. O que aqui, nessa parte de atribuição privativa, compete aos conselhos regionais de serviço social fazer essa fiscalização, que é uma atribuição privativa. Então, responde para a gente, compete ao quê? Aos CREAS. Inclusive, né, esse é o debate que também está na Lei de Regulamentação da Profissão, a Lei 8.662, ao qual aparece aí ao longo do artigo 8º, nono e décimo, tá? Onde fala aí do que compete aos CREAS, compete aos CREAS, qual o fórum máximo de deliberação, que é no encontro, né, um fórum máximo de deliberação da categoria profissional, é no encontro aí CEFES-CREAS, perfeito? Então responde para a gente a letra A. Próxima, assinale a opção que apresenta uma determinação da LRP do assistente social. Letra A. Então, o que é determinado pela Lei de Regulamentação da Profissão? Letra A. A LRP estabelece as competências profissionais e atribuições privativas do assistente social. Ó, perfeito. Perfeito. Aparece sim. Inclusive, essa que está contida aí no debate, né, do artigo 4º, artigo 5º. Afirma que o assistente social com profissional liberal. Eu tenho certeza que muita gente fica em dúvida nessa. Tenho certeza. Bora para a próxima. Letra C. Cria o CEFAS, que é o Conselho Federal de Assistentes Sociais, e os CRAS, que é os Conselhos Regionais de Assistentes Sociais como entidades representativas dos assistentes sociais. Errado. CEFAS e CRAS é criado aí no contexto dos anos 50. A lei que, inclusive, era a inicial lei de regulamentação da profissão, onde, né, fala do CEFAS, também é nesse período onde tem a ABAS, a Associação Brasileira de Assistentes Sociais. Então, CEFAS e CRAS são extremamente mudados a partir da Lei 8.662, de 93, que é a nossa segunda lei de regulamentação, ao qual, né, extingue a primeira e muda a denominação para CEFES e CRES. Letra D, substitui os valores e os princípios do Código de Ética. É errado. Não existe uma hierarquia, são duas legislações diferentes e que se complementam, tá? Então não tem essa hierarquia, não pode a LRP, né, vir substituir os valores e princípios que estão lá no CEP. Não dá. Uma trata da regulamentação da profissão, o outro vai tratar justamente os direitos, os deveres, aquilo que é proibido, né? Só se encontram no quê? Nas sanções e penalidades. A LRP e o CEP só vão se encontrar a partir disso. Então, isso aqui não tem a ver, são mais complementares. Fornece as principais diretrizes para a formação profissional. Formação profissional são diretrizes curriculares do curso de serviço social, ao qual tem aí de 1996, tá? E tem as alterações decorridas a partir desse ano. Mas formação profissional não é LRP,
não é código de ética, embora que são complementares às diretrizes curriculares, tudo bem? Então, aqui, de fato, é a letra A. Só a título de curiosidade, na nossa disciplina de FHTM, a gente já trata sobre isso, que aqui, né, já é apresentado com o profissional liberal o pelo decreto 994, de 15 de maio de 1962, onde ele regulamenta a Lei 3252 de 57, que essa é a nossa primeira LRP, tá? Então é esse decreto que nos coloca como profissional liberal, tá? É esse decreto que nos coloca como profissional liberal. Inclusive, é essa data, 15 de maio de 62, que a partir desse decreto se torna o dia aí do e da assistente social no Brasil. Então não é nessa LRP, tá? Essa daí, a segunda de 93, não fala isso, porque isso aí é o decreto 994 de 62 que já estabelece a gente como profissionais liberais. Perfeito? Perfeito. Bora para a próxima. Prestar assessoria e apoio aos movimentos sociais em matéria relacionada às políticas sociais, no exercício e na defesa de seus direitos civis, sociais e políticos, civis, políticos, sociais da coletividade. O fragmento mostra o quê? Uma atribuição, uma prerrogativa, uma solicitação de constituição, uma tarefa, uma competência. Vamos para os macetes das competências profissionais. Olha só, movimentos sociais, políticas sociais. Você só vai ver dentro da LRP movimentos sociais e políticas sociais no âmbito das competências profissionais. Por mais que tenha, né, em matéria relacionada às políticas sociais, essa matéria a gente, né, costuma dizer que é uma palavrinha-chave de atribuição privativa, mas vindo acompanhar de movimentos sociais e políticas sociais, isto é uma competência. Inclusive, eu deixei esse esquema lá no meu perfil do Instagram, tá? Arroba professor Douglas Gomes, prof. Douglas Gomes. Eu deixei isso lá bonitinho sobre a LRP, essa perspectiva dos conceitos-chave, tá? Então, isso aqui não é uma atribuição, não é uma prerrogativa, não é uma solicitação, não é uma tarefa. É uma competência. Então, responde pra gente, letra E. Perfeito? Vamos de resoluções. Deixa eu só ver como é que vocês se encontram aqui. Deixa eu ver aqui. Bora. Somando os áudios, 2, 59. Evalda, Adriana, cadê o material? Aristeia, já deixei o material disponível, viu? Já deixei o material disponível. É só baixar, tudo bem? Tema da redação do TJ, Ronema, alguma dica? Posso passar? Vou passar lá no Instagram, Ronema, pode ser? Geralmente aqui, como a gente está com horário corrido, vou passar lá no Instagram algumas dicas sobre o TJ, tá? Do que eu acho que pode acontecer. Lá, boa noite, estou assistindo suas antigas aulas e amando, minha primeira vez assistindo. Oi, André, sejam tão bem-vindos aqui no nosso pancadão do ao vivo, né? Aqui, que é uma letra, uma coisa atrás da outra, um assunto atrás do outro, tá? Ah, pode vir, Regina, vai ficar salvo, pode vir amanhã, depois compartilhar, tudo bem? Alessandra, abracei, professor material. Que bom, Ale. Deixa eu ver aqui, todo mundo acertando. Objeto de intervenção. Professor, boa noite. Vai ficar salvo? Vai sim, Mel. Vai sim. Não, não tem problema. Vai aí no seu plantão, vai ficar salvo para você ver. Não tem problema nenhum, tá? Denilton, boa noite. Viu, Denilton? Assistente social do Maceió, Alagoas. Ê, Denilton, boa noite. Seja muito bem-vindo. Deixa eu ver. Edna, ô, Edna. Um cheiro, meu bem. Claudinha, aula maravilhosa. Maravilhosa, são vocês, gente. Eu não sou nada sem vocês. Sônia, tenho muita dificuldade com esse tipo de questão. Sônia, isso aí é treino também, tá, Sônia? Também não é porque eu sou professor que eu comecei acertando tudo, não. A gente, ó, treina, a gente começa a pegar os macetes das bancas. Eu acho, ó, a FGV para mim tá a banca mediana, tá? Em termos de perguntar das questões, tudo bem? Vamos à próxima, FGV, Prefeitura de Niterói, tá? Vão deixando seu like aí, pessoal. Segundo a resolução do CEFES, é vedada a realização de terapias associadas ao título do exercício profissional da assistência social. Opa, vedada a realização de terapias associadas ao título e ao exercício profissional do assistente social, uma vez que não constitui sua atribuição e competência. Nesse sentido, considera-se como terapias individuais,
aí, grupais ou comunitárias, aqui eu quero que você leia dessa resolução, tá, pessoal? Resolução 569 de 2010, onde já fala sobre a proibição de associar o título, né, de terapeutas ou de práticas terapêuticas ao, né, a denominação profissional como assistente social, perfeito? Leiam, leiam. Opa, que é isso, Renata? Maravilha são vocês, gente. Obrigado. Tá todo mundo aqui falando, ah, excelente. Obrigado, Milton. Obrigado. Ó, Calahane. Bom, oh, meu Deus. Edna, Claudinha, todo mundo elogiando. Obrigado, gente. Eu fico satisfeito, viu? A brasa é Alagoas, tá? Elu, tô vendo, hein? Me segue, que maravilhoso. Vamos lá, pessoal. Então, vamos voltar para esse debate aqui sobre terapia. A terapia, ela está dentro da resolução 569 como vedado, ou seja, é proibido falar que você é um terapeuta sendo assistente social, mesmo se você tiver formação. Então, se você tiver formação, fale que é terapeuta, mas não associe isso ao assistente social. Inclusive, se você tiver numa instituição que você é contratado como assistente social, você não pode trazer essas práticas, né, e se identificar numa prática terapêutica como assistente social. Terapêutica é diferente de atividade em grupo, tá? Só para constar. Então, é vedado essa questão. E onde especialmente estão as definições sobre terapia? O artigo 2º, especialmente aqui, né, nos seus incisos de 1 e 2, que fala o que é terapia. Então você vai lá na resolução e você já grifa, que lá define o que é terapia. Vamos lá. Nesse sentido, considera as terapias individuais, grupais ou comunitárias como atividades profissionais e ou clínicas, perfeito, com fins medicinais, curativos, psicológicos e ou psicanalíticos que atuem sobre a psique. Verdade, isso está lá no artigo 2º da resolução 569. Atendimento às famílias, usuários, com base na teoria sistêmica. Para fins de resolução 569, não tem a denominação específica de uma teoria. Tá? Como, por exemplo, aqui, a teoria sistêmica. Ela só vai definir o que entende por prática terapêutica, fazendo justamente, né, essa menção ao clínico, a fins medicinais, curativos, psicológicos, psicanalíticos, tudo bem? Então, aqui está errado. Aqui, porque não está dentro da resolução e a banca quer saber dentro da resolução. Então, 2 está errado. É uma intervenção profissional que visa tratar dos problemas somáticos, psíquicos ou psicossomáticos, suas causas e seus sintomas? Perfeito. Então, responde aqui, de acordo com o artigo 2º da resolução, verdadeiro como 1 e 3, logo, letra C. Perfeito? Perfeitinho. Minha dica, vai lá na resolução, grifa o artigo 2º, que com certeza vai te ajudar a lembrar. Tudo bem? Próxima aqui. Ei, Rosenilda! Esse professor merece todos os likes. Maravilhosa. Obrigado, gente. Ricardo está entusiasmado com seu primeiro dia de estágio em serviço social. Ó aqui. Quem nunca, hein? Quem nunca foi estagiário e chegou lá todo animado? Ao chegar na instituição, lhe é designada Gisele, que é assistente social voluntária há 2 anos. Por ter conhecimento da resolução CFES 533, resolução que vocês também vão ter que prestar atenção, porque o edital faz, sim, um recorte específico para a área de estagiário, de 2008, Ricardo sabe que, então, conforme a resolução 533, o que é que Ricardo deve saber? Que a instituição de ensino deverá ser informada a respeito da condição da profissional designada para supervisioná-lo, ou seja, para a condição de ser uma assistente social voluntária. Cabe aqui entender, se abrir o campo de estágio lá, eles sabem da condição do estágio, tá? Que Gisele é uma assistente social voluntária, abriu o campo. Então, essa perspectiva de uma instituição, isso deverá ser informada a respeito da condição da profissional designada para supervisioná-lo, pode até ser uma prática do Ricardo, mas não está na previsão. O campo, né, a academia precisa saber da condição do campo. Inclusive, nós, enquanto supervisor de campos, precisamos, né, dar o nome do nosso CRES, informar qual é a nossa jornada de trabalho, tudo certinho, para ser um campo de estágio. Então, não seria necessariamente uma atuação do Ricardo. B, mesmo sendo voluntária, a profissional é formada e, portanto, habilitada a supervisioná-lo. Olha que interessante. Aqui vai ser uma das questões que eu vou discordar da FGV de ter considerado a letra B como errada. Como errada. Porque, de fato, a prática profissional
lá, né, na dimensão das atribuições privativas, ela está habilitada, porque ela é uma assistente social. A condição dela é que é, para fins da resolução, ruim, mas para fins da lei de regulamentação da profissão, não. Então, tem caroço nesse angu aqui. Letra C. Deverá perguntar à chefia do serviço social se a profissional possui autorização do CREAS para exercer a profissão, a supervisão. Bem, aqui o CREAS não vai se meter. Não vai se meter. Não é uma dimensão que o CREAS vai se meter, porque o voluntariado dentro dessa instituição tem instituições, inclusive governamentais, que, né, que ampliam para, a, para o voluntariado. Agora, só que para fins de resolução 533, ela não pode supervisionar. Uma vez que a instituição aceitou um profissional voluntário em seu quadro, este possui as mesmas prerrogativas que os efetivos. Aí é complicado, porque aqui a gente está analisando sobre, né, o paradigma da resolução 533, tá? Não vamos perder. Isso a FGV, ela adora fazer isso. Colocar itens, tá? É, itens bem, né, que vão escapulir daquilo que a FGV quer. Então preste atenção justamente no início. Ela quer de acordo com a 533. Elas têm as prerrogativas profissionais, sim. Se eu pegar a LRP, sim. Agora, para fins de estágio na resolução 533, não, tá? Então, errado. Letra E. A profissional não poderá supervisioná-lo, uma vez que deve ser funcionária do quadro de pessoas da instituição. Perfeito. De acordo com a 533, sim, tá? Até porque lá no artigo 2º é onde fala que para ser assistente social supervisor de campo é necessário, né, que esse profissional faça uma supervisão direta com o estagiário. Então a forma de estágio é estágio direto, não pode ser estágio onde está a supervisora em uma unidade e o estagiário está em outra, precisa ser supervisão direta, e essa assistente social precisa ser contratada. Logo, não dá para ser voluntária. Perfeito? Então, aqui para fins de resolução, perfeito, tá? Tô vendo aqui, deixa duas alternativas. B, deve ser por causa do vínculo empregatício. Sendo voluntária, ela não tem. Pois é, eu tô vendo aqui, Poliana. Ô, Poliana, acompanho o professor desde o concurso da SEDES, da SEDESTE. Que bom, gente. Olha, você não vai acompanhar muito, ainda vai ter SEJUS, tá? Aqui no Distrito Federal, gente, meu carro. Deve ser por causa do vínculo empregatício. Sim, é justamente isso, Elisa. O que diferencia é o vínculo, tá? Mas entendam, olha como a FGV trata. Trata um caso, tá? Traz um caso hipotético e é com base nessa resolução, só que traz itens que é complicadinho, que você pode, né, aí namorar e começar a falar, não, mas ela também tem de acordo com a LRP. Foi o que eu pensei também. Só que ela deixa bem nítido, não quer uma discussão paralela. Ela quer de acordo com aquela resolução. Então fiquem de olho nisso. Fiquem de olho nisso. Por mais que, se fosse tipo CESP, com certeza dava aí para entrar com revisão. Tudo bem? Bora para a próxima. O CEFES assegura aos profissionais travestis e transexuais o direito à escolha de tratamento nominal a ser inserido no documento de identidade profissional do e da assistente social. Olha que bacana. A FGV já dando uma dica. Ela fala da resolução 615... de 2011, tá? Onde fala sobre o direito ao nome social como tratamento nominal profissional de assistentes sociais travestis e transexuais. Posso te dar uma boa dica? Gente, a FGV ela não cobra tanto resolução, acredita? Também fiquei passado. Tá passado? Eu tô passado. Tô passado. A FGV não cobra tanto quanto deveria. Tem outras bancas que só cobram resolução. Mas, gente, tratem de estudar a resolução da saúde, de estágio e de diversidade que a banca está pedindo mais. Aqui mesmo, a gente tem duas resoluções que eu vou trazer. Uma do nome social de travestis e transexuais e a outra de atuação no processo transexualizador que tem a ver com o SUS, tá? Por isso que traz também. Bem, de qualquer maneira, a FGV já deu uma dica. Fala que o CEFES assegura a utilização dos nomes sociais por profissionais assim sociais travestis e transexuais. Olha o que traz aqui. Se, então, o CEFES assegura, é um direito. Concorda comigo? É um direito. A própria banca afirma isso. Vamos ver os itens. Se é um direito, é vedado o nome do uso social? Não.
É permitido o nome do uso social? Sim. É facultativo o nome do uso social? Não, é um direito. É permitido? Sim. É obrigatório? Não, porque é um direito. Quando fala obrigatório o nome do uso social nas assinaturas e correntes de trabalho desenvolvidos? Não, é um direito. Por que um direito, professor? Por que um direito? Porque tem assistentes sociais que já não tem o nome social, tem o nome civil, onde foi retificado os documentos civis. Tá? Isso é uma conquista da população trans travesti, né? Da população trans aqui no Brasil. Então, quando fala isso, fala é permitido. Ou seja, é um direito. É permitido. Obrigatório usar o uso do nome social em detrimento do nome civil? Não. Eu posso ter uma assistente social, uma assistente social travesti, mulher trans, por exemplo, e ela ter um nome social que no nome civil dela já retificado seja outro. É por isso que vai usar o nome social, vai usar o nome civil, tá? Olha que interessante, olha que interessante. Então só sobra pra gente letra B e letra D. Vamos ler. Letra B, permitido o nome do uso social nas assinaturas recorrentes de trabalho desenvolvido pelas profissionais travestis transexuais, juntamente com o nome do registro profissional. Perfeito. É o nome social mais número do CRES, tá? Isso é o que está na resolução 65. Letra D. É permitido como prerrogativa institucional. Aqui está o erro. Não é uma prerrogativa institucional, até porque aqui a FGV já falou que é um direito reconhecido pelo CEFES. Olha, essa questão, se a gente pensar bem, a banca deu. A banca deu pra gente, tá? Então não é, responde pra gente letra B. Tá vendo como é? Olha só. Deixa eu ver aqui, colegas, eu com vontade de estudar. Ah, tá. A Alessandra aqui tá desabafando, mas vamos lá, Alessandra, não tem problema não. A gente tá aqui pra ajudar. Olha só, gente, tá vendo? Quando quiser aqui, vale a pena a FGV às vezes, né? Dá aí o caminho das pedras pra gente. E vamos aqui da última, né? Ah, essa questão da FGV eu achei boa, tá? Achei maravilhosa sobre a resolução 845 de 2018, onde fala da nossa atuação junto à cirurgia de redesignação sexual ou mesmo o que ela coloca sobre processo transexualizador, tudo bem? Para o assistente social, o acompanhamento do sujeito que busca transformações corporais em consonância com as expressões de identidade de gênero é, letra A, um dever, letra B, uma atribuição privativa, letra C, um direito vedado, letra D, uma prerrogativa ou letra E, uma competência. Vamos lá, pessoal. Um dever seria se estivesse no nosso código de ética, e você já vai entender por quê, tá? Então, não. E aqui, por mais que não fale, mas é a resolução 845/2018, tá? Uma atribuição privativa, atribuições privativas, pessoal, isso é uma regulação que o próprio CEFES estabelece junto com os CREs, aquilo que é somente o assistente social para fazer. Agora, competência tem aquelas básicas ali listadas no artigo 4, como também a gente pode aprender competências novas no campo, desde que não fira a LRP, o CEP, tá? E as resoluções. Então, competência é o que a gente aprende. A atribuição privativa só nós podemos fazer. Então, ela é mais categórica, né? Ela é mais cirúrgica. Estou usando esse termo direto agora. Cirúrgica. Ela é mais, assim, pontual, perfeito? Então, não pode ser uma atribuição privativa. Porque isso deveria, então, não dar abertura para mudar a LRP. Então, aqui está errado. É um direito vedado? Um direito proibido? Um direito proibido? Ou é um direito, né? Ou não é proibido? É uma violação de direito. Agora, direito proibido? A Fundação de Getúlio Vargas coloca umas questões aí erradas. É uma prerrogativa? Não. Para fins de instrumento jurídico normativo, não é uma prerrogativa. Tá? Agora, é uma competência? Perfeito. Inclusive listado aqui no artigo 2º. Mas, professor, não deveria, então, ter referência à LRP? Poderia. Só que aqui trata justamente de uma competência onde o espaço socioocupacional do assistente social na saúde pode vir a desenvolver, porque tem a ver com a dinâmica de um espaço. Eu, no sócio jurídico, eu vou atuar no combate ao preconceito e discriminação, mas eu não estou atuando diretamente com a cirurgia de redesignação sexual ou esse processo, né, aí de transformações corporais. Não é isso.
Isso é específico o quê? Para agente da saúde. Eu falo, gente, eu também sou aí da Secretaria de Saúde. Para agente da saúde que atende, por exemplo, os ambulatórios, né? Trans, onde a gente vai atender a população trans. Então, é uma competência nossa a gente atuar no acompanhamento desses sujeitos que buscam aí transformações corporais em função de suas expressões de identidade de gênero. E aí, especialmente falando do SUS, ou seja, da prática do assistente social na saúde. Precisa estudar para o seu concurso? Com certeza. Caiu aí, não tem, ó, 3 anos que caiu, 2018. Perfeito? Gente, terminamos, tá? Um mega, mega, mega abraço, sabe assim? É, deixa eu ver aqui como é que vocês estão. Gostaram da aula, gente? Gostaram da aula? É meio pancadão, né? Assim, porque a gente quer tratar muita coisa e infelizmente aí em 1 hora passa muito pouco. Mas eu tenho certeza que isso aqui deu para trabalhar com vocês. Olha, sobre resoluções do Conselho Federal, especialmente sobre essa questão trans, tem uma aula aqui no meu curso que eu trato sobre o Dia do Orgulho LGBTQIAPN+, tá? Que tem lá essa discussão que eu trato, certinho. Se você não viu uma aula, não é aluno grande, tem um material aí tranquilinho, bacaninha, feito por mim, e eu estou totalmente à disposição nas redes sociais. Para quem é do Gran Curso, eu estou no fórum aqui, né, respondendo dúvidas direto, aprendo muito também. E estou nas redes sociais aqui discutindo com vocês, perfeito? Hashtag cheiro, cheiro, gente. Aí, boa sorte na sua preparação. Conte com a gente, fique ligadinho aqui no canal do Gran Saúde, me acompanhe nas redes sociais, que com certeza eu posto toda a minha agenda, conteúdo aí, muito bacana para sua aprovação, perfeito? Gente, olha só, Yasmin, com certeza é a melhor equipe, ganha Douglas e Aline. Obrigado, meu bem, eu que amo, viu? Cheiro, Alessandra, Adriana, Laicia, acho que falei correto, Renata, Aristeia, Luciene, Carla, Yasmin com I, adorei. Yasmin, Alessandra, tá? Elisa, Maria José, Andréia. Ótima aula, gostaram da aula? Deixa seu like, a gente tá aqui, tá? Tem aulas todos os dias, parece. A Alessandra aqui é todas as segundas-feiras, mas a gente sempre tá fazendo aqui, fora das segundas-feiras também, tá? Ah, onde enquanto tá na plataforma do Gran, onde a gente fala de resoluções e também sobre, Carla, sobre a perspectiva da questão LGBT. Tem também, tá? Vai ficar gravada, Thaís, eu já respondi, tá? Ah, Márcio, o pessoal tá perguntando sobre Cesar Alagoas, tá? Eu ainda não sei, ainda não foi passado pra gente, tá? Adoro a aula, Rejane. Que é bom isso aqui. Mas já, né, Luciana? Passa rápido. 1 hora comigo é rápido, tá? É muito rápido. Luciana, obrigado. Que é isso, gente? Gente, vou me despedir. Muito obrigado. A Yasmin falando que a filha coloca assim. Não, sem problema. Ah, vou corrigir a Douglas, professores, mas é isso. É, ainda não passou para mim. Né? Neste momento eu tô fazendo algumas atualizações, então tá bem corrido. Mas assim que liberarem alguma coisa, eu posto nas redes sociais. Tudo bem? Se a gente vai fazer ou não essas correções, tá? De qualquer maneira, gente, eu sei que a revisão que a gente fez no sábado, alunos meus já falaram que a revisão que eu fiz sobre Cesar Alagoas caíram 3 questões que eu fiz a revisão, 3 itens que eu fiz a revisão aí no sábado, tá? Em específico, um sobre a LRP. Tudo bem? Gente, não posso mais me demorar aqui. Uma ótima semana para vocês. Que segunda-feira a gente já inicia, né? Nesse gás todo. Terça-feira que a gente ganha o dia. E qualquer coisa, eu tô aqui à disposição, tá bom? Cheiro, gente. Até mais. Tchau, tchau.